Hey.
deixar que o destino te leve pra qualquer lugar. Vem ser uma foto.
total, escuro total. Oh, oh, até que seria legal se você estivesse aqui. Um fogo no meu coração, me faz perder a razão. Eu só penso em te beijar. Tão diferente, tão igual, bruxado bem, fada do mal. Poção mágica do amor, feitiços ao luar. Meus segredos feitos pra te encantar. Te marquei quando te vi e não esqueci. Não tente escapar, agora eu vou ganhar. Vou pegar seu amor pra mim. Era só você chegar. A vida é cheia de som, na imaginação. Eu não me canso de amar. Um dia sim, outro também. Uma paixão que vai além. Poção mágica do amor, feitiços ao luar.
que me lembrar que você não queria nada além de me enganar. De você eu não quero mais saber, mas você ainda pensa que eu vou te querer. Não sei o que te faz imaginar que eu ficaria aqui parada no mesmo lugar. Pensa que eu vou te querer. Alguma coisa mudou em mim. Eu já não quero esse amor. Não sou mais assim. Depois que tudo mudou em mim. Eu já não quero esse amor. Eu não sou mais assim. Não sei o que te faz imaginar que eu ficaria aqui parada no mesmo lugar. Pra mim essa história já acabou. Não me interessa, isso pra mim não pode ser amor. De você eu não quero mais saber, mas você ainda pensa que eu vou te querer. Alguma coisa mudou em mim. Eu já não quero esse amor. Eu não sou mais assim. Depois que tudo mudou em mim. Eu já não quero esse amor. Mais uma vez, quem vai falar pra mim a respeito do agora tem DVD chique, né? Chique. O CD todo mundo já conhece, tem os grandes sucessos da Rouge. Aqui, ó. Quem quer? Vai na loja comprar. Meninas, e conta pra gente, o que é esse DVD? Esse DVD tem os melhores momentos do nosso show, feito no Via Funchal, em São Paulo. E também nossa biografia, muitas fotos, muitas coisas legais. É, vale a pena, é um super presente. E a gente está muito feliz de lançar um DVD agora. Verdade, eu estava lendo ali alguns instantes, tem a biografia. Vocês contam a vida de vocês aqui? Contam. É? É, mas assim, o que fala na biografia é a história que a gente viveu dentro do Popstars até aqui. Foram quantas candidatas mesmo? 30 mil candidatas inscritas. Nossa. E 6 mil para a primeira seleção em São Paulo. Que doutora, não? Agora, dessas 30 e tantas mil candidatas, ser escolhida foi um prêmio na loteria, não foi, não? É uma benção. E depois de muito trabalho, de muito estudo e de muita luta, a gente está aqui. Vocês todas, as cinco já cantavam, né? Já, todas já. Nós já trabalhávamos profissionalmente, inclusive. Já cantando em barzinho, em festas de casamento. Mas são jovens assim? Já cantavam, né? Já. As cinco, sempre foram? As cinco. Já participaram algumas de vocês já participou de programas de calouros? Já também? Inclusive eu já participei de um de rede nacional. E do Raul Gil, foi? Sim. É mesmo? Então mandar um abraço aqui. Sim. Pro Raul Gil, viu? Raul, um abração pra você. Parabéns, que sempre dá, incentiva os novos talentos, né? Bom, vocês ficam com a gente aqui, porque hoje o programa, esse nosso disco de ouro, é inteiramente dedicado à Rouge, que daqui a pouquinho vai trazer um convidado especial,
Então vamos falar quem é que vem aí daqui a pouquinho. Canta junto com elas, hein? Junto com elas. São três amigos. Três. Hoje o nosso programa Disco de Ouro faz um programa especial com as meninas do Rouge e prometeram, antes do intervalo, prometeram uma participação especial. Quando foi? Quem promete aqui tem que cumprir! E a gente vai cumprir agora, chamando... Olá, quero ver! Rouge e KLB cantando juntos no Disco de Ouro! Seus sonhos se realizar. É só você acreditar que uma nova estrela vai poder brilhar. Algo em você vai despertar. Não duvide nunca, você vai chegar. Nunca deixe de sonhar. Nunca deixe de sonhar. Há uma luz que não se vê. Brilha o tempo todo dentro de você. Há uma luz, uma luz em algum lugar que vai fazer seu sonho se realizar. Você está além do sol, além do sol, além do mar, além do... bem além do tempo. Sei que há um... Queria primeiro, antes de mais nada, agradecer o convite de vocês, para que nós pudéssemos estar aqui hoje, dividindo com vocês esse especial, né? Especial maravilhoso, o Grupo Rouge, uma galera que a gente tem um carinho imenso, que a gente admira demais, que a gente gosta demais, pessoas que a gente tem o maior carinho, que a gente quer ter perto da gente o tempo todo. Boa sorte,
sucesso cada... Ô, Gugu, obrigada. Dá força aqui, Gugu. Eu não sei o que eu vou falar, Gugu. Fala aqui, Gugu. Canta mais uma. Pode mais dizer, uma? Canta mais uma. Com elas? Ah, então... Ah, vou fazer. Mas assim, o negócio é o seguinte. Eu conheço. A galera conhece e tá conhecendo cada vez melhor. Então, o que vocês acham de vocês fazerem uma capela pra gente ver? Só se vocês cantarem com a gente. Demorou. Juntos? Demorou. Tá, que música? Vamos lá. Que música? Bom. Você vai tocar, não vai? Puxa você. Patina, eu sei que toca. Toca, fã. Eu não vou te oferecer minha guitarra porque aqui ela é muda, tá? Toma, Ellen. Vira. Cadê a viola aqui? Ô, Ellen Gandaroli. Ó, eu aprendi essa música ontem à noite, viu? Já vou me... E a gente aprendeu agora. Eles aprenderam nem agora. Aprendemos, a gente não aprendeu. É verdade. Mas a música é bem bonita, viu? Quem souber, pode fazer lalalá, se não souber. There's no need to cry in this place. Then there's no but of sorrow. People say that if you care enough for the living, we get better place. Muito legal. Bacana ver essa mistura, né? Com as vozes masculinas, com as vozes femininas. Maravilhoso, aliás. Eu queria aproveitar e dizer o seguinte: o importante e o bonito a gente vê no nosso país hoje é que existem muitas pessoas de talento. Verdade. Pessoas que têm um talento incrível, que têm uma disposição à arte maravilhosa. Assim como essas cinco meninas que aqui estão, que a gente adora elas, como eu já falei, não cansa de dizer, estamos desde o comecinho com elas. Sempre estaremos com vocês, porque vocês têm talento, vocês merecem um sucesso cada vez maior. E obrigada. Você sabe dançar? Ah, não, vai dançar. Os três. Toca aí, vai.